Sim, Jesus me salvou. És o sacrifício perfeito. És o sacrifício perfeito. Amém, Pai. Nós oramos e agradecemos pelos dízimos e ofertas nessa manhã. Senhor, que o nosso coração possa estar voltado a amar a Deus acima de todas as coisas. Que o dinheiro, que é o amor ao dinheiro, que é a raiz de todos os males, não venha nos corromper. Nós não venhamos trocar valores do reino por valores da terra, não. Oh, Pai, as maiores riquezas que existem são a Tua doce presença, Senhor. As riquezas do céu, que a traça e a ferrugem não corroem, Senhor. Que isso possa ficar dentro do nosso coração todos os dias, para que venhamos adorar o Senhor, Pai, acima de todas as coisas. Abençoa os meus irmãos, Pai, que eles possam sempre dizimar e ofertar com alegria, que o Senhor possa abrir a janela dos céus e derramar bênção sem medida sobre a vida deles, Pai, que a vida financeira deles prospere, que eles sempre honrem o Senhor, Pai, com as suas primícias, no nome de Jesus que eu oro, amém. Podeis assentar, irmãos. Nós vamos abrir a nossa Bíblia em Atos, capítulo de número 2. Vamos ler a partir do 36, versículo 36. Portanto, eu garanto a todos em Israel que este Jesus que vocês crucificaram, Deus o fez Senhor e Cristo. Essas palavras de Pedro comoveram a todos profundamente. Disseram a Pedro e aos outros apóstolos: irmãos, que devemos fazer? Pedro respondeu: cada um de vocês deve abandonar o pecado, voltar-se para Deus e ser batizado no nome de Jesus Cristo, para o perdão dos seus pecados. Então vocês também receberão o dom do Espírito Santo, porque Cristo prometeu esse dom para cada um de vocês que tenha sido chamado pelo Senhor, o nosso Deus, para os filhos de vocês e até para os que estão longe. Então Pedro, com muitas palavras, procurando convencer todos os seus ouvintes, continuou: salvem-se desta geração perversa. E aqueles que acreditaram na mensagem de Pedro foram batizados, e naquele dia se uniram aos seguidores de Jesus cerca de 3.000 pessoas. E todos continuavam firmes no ensino dos apóstolos, na comunhão, no partir do pão e nas orações. Em todos eles havia um profundo respeito, e os apóstolos faziam muitas maravilhas e sinais. Todos os que criam estavam juntos e unidos, e tinham tudo em comum. Vendendo suas propriedades e bens, repartiam com os que tinham necessidade. Todos os dias eles adoravam juntos no templo, reuniam-se nas casas para o partir do pão e participavam das suas refeições com grande alegria e gratidão, louvando a Deus. Todo o povo tinha simpatia por eles, e a cada dia o Senhor acrescentava à igreja todos os que estavam sendo salvos. Amém? Pai querido, obrigado pela Tua palavra. Nós estamos aqui em mais uma manhã, Senhor, desejosos em agradar o Senhor, desejosos a ser um instrumento, Pai, nessa manhã, na minha vida e na vida dos meus irmãos. Que o Seu Espírito Santo venha comunicar qual é a vontade do Senhor nessa manhã, para que a gente possa, Pai, compreender, entender mediante a Tua palavra que é a verdade e praticar, Senhor, no nome de Jesus. Amém. Esse texto aqui, eu quero me apegar mais nos versículos finais dele, versículo 42 a 47, em qual nós vamos meditar nessa manhã. E o que eu quero falar hoje é sobre comunhão e sobre unidade. Assim, é uma coisa que
muitas vezes, com o passar do tempo, vai se perdendo. Às vezes, a igreja, o corpo de Cristo, ele está unido, mas às vezes parece que começa a se ruir, às vezes parece que começa, devido a aflições e problemas, a comunhão ela começa a se esfriar. E a comunhão ela é imprescindível para o corpo de Cristo. A palavra que me veio foi koinonia, uma palavra grega, e essa palavra, o significado dela, ela tem alguns derivados, que é participação, companheirismo, comunicação e ter em comum. Então, essa palavra koinonia, do grego comunhão, ela quer dizer participação, quer dizer que você precisa querer participar, precisa de uma ação. É a primeira coisa que nós temos que entender. Para você estar aqui hoje, você precisou ter uma ação. Você precisou falar, eu quero ir ao culto, eu vou ao culto, eu desejo ir ao culto. Aí você tem que ter uma ação para você vir até aqui. Ninguém vai te obrigar a vir, você tem que ter uma ação, você tem que participar. Você tem que estar junto. Então também vem o companheirismo, que é o querer estar junto, é o querer vir aqui, porque eu posso adorar a Deus na minha casa, eu posso assistir aí como algumas pessoas talvez estão assistindo pela internet, mas eu querer estar junto é um ato de unidade, é um ato de amor, é um ato de companheirismo. Então, quando eu estou junto é porque eu tenho coisas em comum. Você nunca anda, você nunca tem o que conversar muito com pessoas que não têm coisas em comum. Então, a comunhão, a koinonia, ela passa por ter coisas em comum. Então, nós temos coisas em comum. Nós fomos salvos e libertos pelo Senhor e Salvador Jesus Cristo. Deus abriu os nossos olhos e os nossos ouvidos para que a gente conhecesse a graça, o amor de Deus. E aí, nós começamos a caminhar e deixar a velha vida para viver uma nova vida em Cristo Jesus. Despido o velho homem, revestido novo. Então, as pessoas que têm coisas em comum, elas andam junto. Aqui dentro tem que ter pessoas que têm coisas em comum. O amor a Deus acima de todas as coisas é a primeira. E o amor ao próximo como a nós mesmos. Então são pessoas que às vezes o mundo intitula, né, como evangélico, pelo modo que se comporta, pelo modo como anda. Então as pessoas, ela intitula a gente como um padrão, nos rotulam, né? Que na verdade nós somos o quê? Cristãos, seguidores de Cristo. Nós nos assemelhamos a Cristo, por isso que nós somos semelhantes um ao outro. A palavra de Deus diz que a gente tem que ser semelhante a Cristo. Nós não somos iguais a Ele, porque Cristo foi perfeito. Mas nós temos muitos traços de Cristo, nós somos semelhantes. Quando as pessoas olham para você, para você, para você, essas pessoas se parecem, elas têm traços parecidos, que realmente é o traço do Senhor Jesus Cristo, que é Senhor e Salvador, que é modelo de nossas vidas. Então a comunhão é o quê? Eu participar, eu querer estar junto, eu querer compartilhar de tudo. E a igreja primitiva, em Atos 2, de 42 a 47, meditando nesse texto, olha, mostra pra gente o que é uma igreja, o que é um corpo de Cristo. E aí mostra pra gente entender, será que nós temos vivido como antigamente? Ah, mas as coisas mudaram, Reinaldo. Hoje em dia as coisas mudaram, tem tecnologia, tudo muda. Mas a palavra, ela permanece eternamente, para sempre. Ela é eterna, ela não muda. Há mais de 2000 anos atrás e ela continua a mesma, ela é atual. E tudo que servia antigamente serve para hoje. É um padrão. Então, se a igreja primitiva vivia desse jeito, nós temos que viver desse jeito. Talvez um insucesso de alguma do mundo cristão nesse momento, eu vejo um tempo onde a igreja cristã, a igreja evangélica, que se denomina evangélica, tem tido muitos, né, a gente tem passado por muita adversidades. É um mundo que cresceu tanto e agora a gente tem vivido tantas coisas, tantas atrocidades, talvez porque a gente tem deixado de participar de uma comunhão sadia, de uma comunhão como a igreja primitiva de Atos. Então eu quero trazer um pouco hoje dessa comunhão da igreja de Atos. E aqui ele fala pra gente assim, ó, que na verdade a koinonia, a comunhão, ela identifica um estado idealizado na comunhão e na unidade. Então é um estado de comunhão e unidade que deve existir dentro da igreja cristã, no corpo de Cristo. Então é o que conecta criaturas
com o Criador, é o que conecta com a criatura e o Criador e o seu amor. Então, comunhão e unidade é o que nós vamos falar hoje. Vamos ver aqui que o texto fala para a gente a partir do versículo de número 42. Nós vamos ler novamente alguns tópicos. Ele fala bem assim no 42. E todos continuavam firmes no ensino dos apóstolos. Primeiro ponto. A igreja de Atos, a igreja primitiva, ela permanecia firme nos ensinos dos apóstolos. Então era uma igreja que ela ia para a palavra, é uma igreja que amava o ensino e dava crédito para o ensino. Talvez um tempo que a igreja tem ruído, porque a igreja às vezes está cheio, às vezes nos cultos, às vezes está cheio em algumas áreas da igreja, mas às vezes quando você vai para a área de ensino, as salas estão vazias, ninguém quer sentar, se submeter, aprender a palavra e ali conhecer a verdade e ser liberto. É uma dificuldade da igreja, é uma dificuldade do ser humano, ele não quer aprender, e se ele não medita na palavra, e ele só vem aos cultos, e aí ele não participa do ensino, ele vai ficar o quê? Ignorante, alheio às coisas da palavra. Então a igreja de Atos não, ela continuava firme no ensino, ela continuava ali firme, dando crédito ao que os apóstolos estavam ensinando, o ensinamento do Senhor Jesus. Pessoas que tinham andado com Jesus, estavam ensinando o caminho, estavam ensinando a verdade, estavam ensinando a vida. Então nós não podemos ficar alheio ao ensino, nós não podemos ficar alheio ao conhecimento da verdade, porque é a verdade que liberta, é a verdade com que faz nós mudarmos de mente e nos arrependermos e mudarmos de atitude. Eu ando para a esquerda, quando eu conheço a verdade, eu me liberto, eu vejo que eu estou no caminho errado, eu vou andar para a direita. Ontem eu estava caminhando com a minha esposa e aí eu estava falando com ela a respeito disso. O Espírito Santo, ele faz lembrar a gente todas as coisas, mas ele faz lembrar coisas que você conhece. Então, um exemplo do dia a dia, um exemplo na Bíblia. Nosso garoto aqui, futuro médico, o Espírito Santo, ele tem o Espírito Santo vai ajudar ele no ensino, no estudo que ele vai estudar agora para medicina. Mas ele vai fazer uma prova, se ele não estudar aquilo ali, o Espírito Santo não vai fazer ele lembrar o que ele não estudou. O Espírito Santo só faz a gente lembrar as coisas que foram ordenadas, as coisas que você aprendeu. Então, se você não conhece a Bíblia, se você não conhece os versículos, os ensinamentos, o Espírito Santo não vai te lembrar o que você não conhece. Você vai lembrar, ele vai fazer te lembrar aquilo que você conhece. Então, por isso que nós temos que ter o ensino guardado no coração da gente. Quando fala, esconde a palavra no teu coração, esconde, para não pecar contra o Senhor. Então nós temos que estar com uma igreja de Atos, uma igreja que continuava firme no ensino, uma igreja que cria na palavra do Senhor, obedecia e andava sobre os ensinamentos, porque aquele que começou a boa obra em vocês há de terminá-la até o dia de Cristo Jesus. Amém? Vamos dar crédito para o ensino. O ensino nunca é muito. E aquilo que você aprende, ninguém tira de você. Uma vez eu ouvi uma pessoa falar isso, aquilo que você aprende é a única coisa que ninguém tira de você. Então, ninguém pode tirar o que você aprender. Mas, outro ponto que a igreja de Atos, a igreja primitiva tinha, ela era firme no ensino, mas ela também na comunhão, ou seja, que nós acabamos de dizer no início, é uma igreja de comunhão, é uma igreja que queria estar junto, era uma igreja que estava reunida sempre, constantemente, era uma igreja que tinha comunhão, é uma igreja que tinha tudo em comum, é uma igreja que participava, é uma igreja que se preocupava com o próximo. E o Salmo 133 fala para a gente o quê? Oh, quão bom e suave que os irmãos vivam em união. Aí ele termina falando que ali o Senhor ordena bênçãos e vida eterna. Então, quando nós estamos unidos, nós representamos o corpo de Cristo. Ali o Senhor fala que é bom e suave.
E ele fala que ele vai derramar bênçãos e vai derramar a vida eterna. Mas quem? Sobre a comunhão, sobre o corpo de Cristo. Então nós temos que dar mais crédito à comunhão. Querer estar com os nossos irmãos. Mas olha que texto lindo, ele continua falando, olha, e todos continuavam firmes no ensino dos apóstolos, na comunhão. Então eles estavam firmes no ensino, mas eles estavam firmes na comunhão. E estavam firmes no partir do pão. Eita, olha lá, o partir do pão aqui a gente entende que é o quê? É partilhar de tudo que você tem. É partilhar o pão, é como você sentou à mesa, como Jesus se assentou com seus discípulos e ali compartilhou com eles. É uma troca, né? E local da mesa é local de quê? De comunhão, é local de revelação. O apóstolo Cristiano fala muito isso, né? É local onde você está ali no mesmo nível com a outra pessoa quando você está na mesa, ó. Você está no mesmo nível. Então ali você está frente a frente e aí ali você está compartilhando com o outro do alimento físico, mas do alimento espiritual. Então eles estavam felizes em dividir com os irmãos, eles estavam felizes em no partir do pão. E aí ele fala mais, ele fala aí nas orações. Oração é uma coisa que a gente fala muito aqui, né? Uma igreja onde que tem um slogan aqui de secreto, é uma igreja de oração. Então os irmãos estavam juntos, nós oramos sozinhos, nós oramos no secreto, mas uma igreja que se reunia para orar. Uma igreja que se reunia para orar junto, para aclamar o Senhor, sabendo que a oração de um justo pode muito nos seus efeitos, e que a oração, ela, em comunhão, ela move os céus. Então, é uma igreja que crê que o Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais, além daquilo que pedimos e pensamos, segundo o poder que em nós opera. Então, uma igreja que ora, uma igreja que busca o Senhor, uma igreja que ora em comunhão. Olha, eu estou com saudades, não sei vocês, das nossas salas Obed-Edom aqui dessa igreja, né? Uma coisa maravilhosa que o Senhor deu para essa igreja, de orar em família, porque muitas vezes a gente ora muito, mas às vezes a gente não ora com a nossa esposa e com os nossos filhos. A gente peca nisso, o Espírito Santo tem falado muito com isso, e às vezes eu fiz um culto esses dias lá em casa, e aí eu falando com o Senhor que eu ia fazer toda semana, mas eu já não consegui fazer, já não consegui, é uma dificuldade de conseguir fazer esse culto, rapaz, e aqui a gente todo mês a gente se reunia para orar em família, para orar com os irmãos, então é um momento, sabe, importante, nós temos que ter um tempo para orar reunidos. E não só o secreto. Vamos ler um texto aqui em Mateus 18. Vamos ler 18:18. Eu lhes digo a verdade, tudo que vocês atarem na terra será atado no céu, e tudo que vocês desatarem na terra será desatado no céu. Eu lhes digo isso também, se dois de vocês concordarem aqui na terra a respeito de qualquer assunto sobre o qual pedirem, isso será feito por meu Pai que está no céu. Pois onde dois ou três se reunirem em meu nome, eu estarei ali no meio de vocês. É uma palavra do Senhor que é verdade. Quando a gente medita nesse texto, a gente dá crédito para a palavra, a gente tem uma chave aqui, porque ele fala, olha, tudo que vocês atarem na terra será atado no céu, tudo que vocês desatarem na terra será desatado no céu, tudo que vocês concordarem a respeito de alguma coisa, qualquer assunto, meu Pai que está no céu vão fazer. Então quando nós oramos, nos reunimos e oramos em concordância, o Senhor ouve as nossas orações. Então nós temos que nos reunir para orar, nós temos que orar em comunhão, amém? O que mais que ele fala para a gente aqui? Continuando, agora o 43, em todos eles havia um profundo respeito, um irmão reconhecer
o que o outro carrega, um respeito pelo outro irmão, a saber que todos aqui de nós temos uma função no corpo de Cristo. Ninguém está aqui por acaso, qualquer um que está aqui tem uma função. Se o Senhor chamou você para trabalhar na vinha dele, você tem uma função nessa vinha. Todos nós não vamos trabalhar na mesma função, mas você tem. Então, eu tenho um profundo respeito pelo que você carrega, pelo que você vai servir no corpo de Cristo, porque você vai servir a mim mesmo, porque você vai fazer alguma coisa para o corpo, porque quando eu faço para o corpo, ninguém faz para si mesmo. Então, eles tinham um profundo respeito uns com os outros, eles reconheciam que cada um tinha uma função no corpo, e eles amavam cada um igualmente. O que mais? Todos os que criam estavam juntos, em todos eles havia um profundo respeito, e os apóstolos faziam muitas maravilhas e sinais. Olha, os apóstolos faziam muitas maravilhas e sinais, né? Isso é uma coisa que me chama muita atenção desde quando eu me converti, assim. Eu sempre perguntei a Deus, falei: Deus, eu vejo tantas coisas que aconteciam na Bíblia antigamente e hoje não acontece mais. Eu sabe que tem gente que acredita que isso eram coisas do passado, que hoje não pode acontecer mais. Mas não, a palavra de Deus diz que os sinais seguirão os que creem. Então Deus só vai manifestar o seu poder com aquele que tem fé naquilo. Então a gente precisa crer. A igreja de Atos era uma igreja que cria, e os apóstolos, eles faziam sinais e maravilhas, porque eles receberam a palavra de Jesus com quem andaram, deram crédito e praticaram. Então é só a gente crer. Bem-aventurado aqueles que não viram e creram. Então a gente crê. Então quando a gente crê, a gente dá crédito, a gente vai orar por uma pessoa enferma, a palavra do Senhor fala que a gente vai colocar a mão sobre os enfermos e eles serão curados. A vontade é dele, o poder é dele. Eu não tenho poder, mas eu sei que se eu orar, Deus pode curar aquela pessoa. Então eu tiro aquele peso de mim, eu não fico com aquele peso, porque é ele que tem o poder, é ele que manifesta o poder. Mas eu creio na palavra, então eu vou até lá orar, eu vou até lá pregar para aquela pessoa, porque eu sei que a palavra pode libertá-la e salvá-la. Então a igreja de Atos era uma igreja que cria, sabendo que o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele é o mesmo Senhor que abriu o Mar Vermelho por meio de Moisés. Ele é hoje a mesma coisa, e Ele pode fazer os mesmos milagres e maravilhas. Ele pode ressuscitar, Ele pode curar, e eu quero que os sinais me sigam. Eu falo para o Senhor, eu quero que os sinais me sigam, porque eu creio na palavra dEle. E se eu orar por um enfermo e ele não ser curado, ele morrer, isso não vai tirar o crédito do Senhor, porque eu sei quem ele é, eu sei. Então eu continuo orando, porque eu sei que o Senhor faz sinais e maravilhas por meio daqueles que creem. A igreja de Atos, ela dava crédito para isso. 44 agora. Todos os que criam estavam juntos e unidos, e tinham tudo em comum. Então isso aqui que eu falei no começo também, a igreja que crê, quem crê, tem tudo em comum, anda junto. Então a gente, não que a gente não possa andar junto com outras pessoas, mas eu não tenho mais muito assim o que conversar quando eu estou com uma pessoa que não é cristã. Se não for para pregar para ela, a gente fica meio sem conversa. Às vezes pode ter algum assunto ou outro que eu tenho ali com ela em comum, mas fora isso, porque, olha, eu atendo tantos pacientes, e às vezes eu fico surpreendido, como que era a minha vida antes. Tem pessoa que conversa com você, de 10 palavras que ela fala, é só murmuração e é só palavra de baixo calão. A gente fica abismado, pessoas conhecidas, sabe assim, a gente fala: rapaz, eu era desse jeito. Então a gente não tem coisa em comum, aquilo lá te escandaliza. Então a gente tem que andar com quem a gente tem em comum, com quem fala o nosso vocabulário. Então a igreja de Atos, ela era uma igreja que cria, estavam juntos e unidos, que tinham tudo em comum, né? É uma igreja
que sabia que sem santificação ninguém verá a Deus. É uma igreja que dava crédito para a palavra, que tinha tudo em comum, que salmodiava, que compartilhava a palavra, as orações, testemunho, buscava santificação juntos. Então, quando a gente anda junto, a gente se completa. Quando a gente anda junto, a gente supre a necessidade do outro. Você testemunha uma coisa que vai cooperar com o outro. Você conta alguma coisa para um irmão que ele vai colaborar com você em oração, ou às vezes ele vai te falar que ele passou por aquilo e vai te ajudar. Então é isso, andar juntos e unidos. Mas tem mais ainda. Eles ainda, todos os que criam estavam juntos e unidos, tinham tudo em comum. E aí o 45 fala que vendendo suas propriedades e bem, repartiam com os que tinham necessidade. Eles andavam juntos e unidos a ponto de que, quando você anda junto e unido com a pessoa, você sabe a necessidade dela. Se você não tem contato com a pessoa, você não sabe a necessidade. Então eles andavam juntos e unidos e sabiam a realidade de cada um. E mediante a isso, o Espírito Santo fazia com que fosse trazido ali o quê? O amor de Deus, a justiça de Deus, para você cooperar com aqueles que tinham necessidade. Se você tem uma situação diferente do outro e pode cooperar, você coopera. Então era isso que eles faziam. Eles vendiam as suas propriedades e serviam a outros. Por quê? Porque pediam não, porque era espontâneo, era uma coisa espontânea, é uma coisa espontânea. Hoje a gente tem uma maior facilidade, porque tem grupos de WhatsApp, né? A pessoa coloca lá, ó, tal pessoa está precisando disso, ali você vê e ali você pode colaborar com a pessoa, isso daí ajuda um pouco, né? Tem as irmãs aí, a Luana, a Cris, que sempre tem esse encargo na igreja aí, né? De fazer isso, que o Espírito deu esse dom para elas, né? De amar as pessoas, de serviço, né? Um dom de compaixão. Então, repartir com o que tem necessidade, na verdade, é um ato de amor, né? Um ato de servir o próximo, é um ato de saber que você tem sido suprido em tantas coisas, que tem alguns que não tem, e aí a gente pode cooperar com os irmãos. Um ato de amor. Quarenta e seis agora, ele fala que todos os dias eles adoravam juntos no templo. Eita, chegou um negócio para apertar a gente aqui agora, né? Todos os dias eles se reuniam juntos no templo. A igreja primitiva, ela se reunia todos os dias no templo, não era só domingo e terça não, era todos os dias. Não tinha tempo ruim com a igreja primitiva, Gabriel, eles estavam todos os dias, porque eles ansiavam em estarem juntos, eles ansiavam em estar, porque eles tinham tudo em comum. Eles sabiam que ali ele ia encontrar o Gabriel ali, que eu ia conversar com o Gabriel, que ia compartilhar coisas com ele, que iria compartilhar coisas comigo, que ali a gente ia adorar a Deus junto. E Deus, com certeza, operou muitos milagres e maravilhas na vida deles, porque eles andavam juntos, porque eles eram unidos, porque eles tinham comunhão, porque eles tinham unidade. Então, todos os dias eles se reuniam no templo. E ele fala mais ainda, ele fala que além de se reunir no templo todos os dias, eles se reuniam nas casas para o partir do pão e participavam das suas refeições com grande alegria e gratidão. Então, além de estarem no templo juntos, eles estavam juntos em seus lares. Ali faziam, como a gente estava dizendo agora, mini cultos ali. Você se reunia para compartilhar de um alimento, para conversar, mas ali também eles se reuniam para adorar o Senhor, para orar juntos. Então, um momento de comunhão, né? A família de Cristo reunida. Então, eles se reuniam também nas suas casas para o partir do pão. E fala que eles se reuniam com alegria e gratidão, louvando a Deus. Eles reconheciam tudo que Deus estava fazendo na vida deles, né? Então eles eram gratos, eles eram alegres por ter esse privilégio de participar junto, de estarem juntos. Então eles reconheciam quem o Senhor era e quem eles eram. Então eles estavam alegres e gratos por tudo que o Senhor estava operando no povo. Alegria e gratidão, louvando a Deus. 47. Todo o povo tinha simpatia por eles, e a cada dia o Senhor acrescentava à igreja todos os que estavam sendo salvos. Esse todos tinham simpatia por eles.
Eu achei interessante isso daí. Num mundo onde que a gente é muito atacado, né? Fala que todos tinham simpatias por ele. Na verdade, a igreja, ela tem que exalar o bom perfume de Cristo, né? E uma igreja que é luz, que é sal e que exala o bom perfume de Cristo, é uma igreja que atrai as pessoas, que simpatia as pessoas, simpatiza as pessoas. Por quê? Porque quando eu exalo o bom perfume de Cristo, eu chego num ambiente que está pesado, e ali você, todo mundo murmurando, e você ali impacta o ambiente com a alegria do Senhor, com o amor do Senhor, e ali você só fala de coisas positivas, de coisas boas, proclama o Evangelho. As pessoas que estão necessitadas, elas automaticamente, elas vêm para você, ela vem à luz, vê a luz primeiro e depois ela sente o perfume, e aí ela fala, aqui parece que é um ambiente de paz, de tranquilidade, e ali a pessoa chega, compartilha com você um problema, você prega o evangelho para ela, e ali você está o quê? Simpatizando, a pessoa simpatizando por você, é o que a igreja fazia naquele tempo. Um mundo onde temos aflições e dificuldades cada vez mais, mas a igreja, ela estava ali simpatizando as pessoas, porque ela exalava o bom perfume de Cristo, eles. Ela exalava. Então nós temos que ser assim no nosso dia a dia. Chegar no nosso trabalho, as pessoas, a gente tem que ser referência para as pessoas, porque as pessoas querem compartilhar coisas com a gente. Olha, eu estou precisando de uma oração, olha, eu estou com esse problema aqui, o que, que você me fala? Então, é isso que é o trazer simpatia pelas pessoas. Não é, não somos nós que simpatizamos, mas é o Espírito Santo que está dentro de nós. É a meditação nas Escrituras todo dia que faz a gente caminhar por fé, que faz a gente mudar uma vida de murmuração por uma vida de dar graças todos os dias. Dar graças todos os dias. E é muitas das vezes a pessoa que você vai ter que compartilhar alguma coisa e ajudar aquela pessoa, você está passando às vezes por problemas piores que ela. Mas você está firme ali, porque você sabe que o tempo é do Senhor, que o Senhor está no controle. Então talvez sejam nos dias mais difíceis de nossas vidas, é que às vezes que Deus vai nos usar para exalar o bom perfume dEle, para cooperar com uma pessoa. Então a igreja de Atos era uma igreja que simpatizava as pessoas, e ele termina falando que o Senhor acrescentava à igreja aqueles que vinham sendo salvos. Segundo a sua multiforme graça, o Senhor acrescenta cada dia pessoas aqui nesse salão, porque existem pessoas aqui comprometidas com a pregação do Evangelho, pessoas que mudaram suas vidas e aí acenderam uma luz que chama a atenção das pessoas e fala, olha, aquela pessoa mudou, o que aconteceu com ela? E aí ela fica sabendo e você prega o Evangelho e cada dia o Senhor vai acrescentando mais pessoas no corpo de Cristo. Amém? Então eu queria compartilhar um pouco dessa comunhão e unidade, que você possa depois meditar, principalmente do 42 ao 47, e ver qual que era o perfil da igreja de Atos, um perfil de comunhão, um perfil de unidade, um perfil de amor, esse que tem que ser o nosso desejo hoje. Se nós vivermos, se a igreja de Cristo viver esse perfil aqui, o Senhor Jesus vai voltar logo, Ele não vai tardar em voltar. Ele está esperando esse tempo aqui de uma igreja de Atos, que teve no princípio e agora tem que terminar com ela, para o Senhor vir buscar a sua igreja, uma igreja santa, sem ruga, nem mácula, mas irrepreensível. Amém? Vamos adorar o Senhor.